Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu decidi fazer um prato de pork chop com molho cremoso, com manteiga e alho. E eu vou mostrar-vos como é que é fácil. Ok, beijinhos. A ver lá fora, apanharam as folhas de couve para saltear. O dia está lindo. Está fresquinho. Venham só apanhar umas couves, que tenho ainda bastantes. Quer ver saltear para comer com os porco-chops. Tenho ali as cebolas, tenho aqui alhos. Meu marido já apanhou uma parte que está lá fora secante. Isso aqui é brócolis que tenho aqui, flor. Já está aqui. Nascendo uma que flor. Tenho aqui mais cebolas. Alho francês, tenho couves aqui, tenho estas que é de tudo ao on. A gente vai apanhando as de baixo e vai sempre arrebentando. E tem também essas aqui. Só tem rainhas. Vou apanhar só umas folhas para levar para dentro. Preciso apanhar agora a picar para pôr na frisa. O meu amor, bela. Ah, querido. Aqui tenho os meus alhos secantes. Vou levar umas cabeças para dentro. Tenho aqui tomilho. Também para ter secante, para depois pôr no fresquinho. Esse é do alho vermelho. É o alho mais saboroso. Para fazer este pork chop, tenho aqui 5, eu penso que é 5 pork chops. Tem vinho branco, sal, um pouco de colorau, pimenta da terra. Alho picado, que é daquele que eu faço em casa, com azeite. Tenho aqui azeite, metade de um limão, um pouco de farinha maisena, ou amido de milho. Tenho chicken broth, que é caldo de galinha. Para as couves, tenho aqui umas fatias de bacon, uma pimenta malagueta, uma cebola. Tenho aqui alho, que eu vou fatiá-lo. Uns dentes. E aqui tenho as couves que apanhei. São terrenhas. E tem sal. Quanto basta para depois temperar. Penso que é só. Eu vou principiar por temperar o pork chop. Uns chamam-me pork chop, outros chamam-nos Açores Costeleta. Todas as vezes que eu faço aqui no meu canal o pork chop, eu sempre digo, eu corto aqui nessa gordura, eu corto um pouco. Eu faço aqui um corto. Pela razão, se a gente não corta, ele enrola, faz chapéu. E então que corto, não faz. Se quiserem limpar a gordura, podem limpar. Mas eu gosto de fritar assim com a gordura e depois na altura de comer é tiro. Esse não está. Esse também não está. Agora aqui o pork chop para juntar. Pimenta, pimenta malagueta,
Um pouco de ar. Um pouco de azeite. Um pouco de sal. Eu não ponho muito sal porque a minha pimenta já sabe que tem muito sal. Vou juntar também um pouco de colorau. A quantidade dos ingredientes fica a seu gosto, ao gosto de vocês. Aqui vou espremer metade do sumo de limão. Pronto, e agora é vejo. Esfregar aqui e vou deixar temperado enquanto vou picar as couves e vou fazê-las. Agora vou tapar e vou deixar marinar. Tomar gosto. Como de costume, e esqueço-me sempre de alguma coisa, precisamos de farinha, que eu vou pôr depois, vou passar os pork chops aqui na farinha, e também preciso de manteiga de vaca. Pronto, agora vou picar as couves, picar a cebola, o alho, e depois eu mostro. As couves, eu vou tirar o talo. E depois vou-lhes picar. Eu vou só mostrar o tamanho que eu vou picar. Fica ao gosto de vocês. Nem muito grande, nem muito miúdo. Assim. Eu vou picar tudo. E depois então vou lavar bem lavadas. E depois então eu mostro. Aqui a panela, a água já está fervente. Eu vou juntar um cubo de caldo de quenoa de galinha. Vou juntar um pouco de sal, um fio de azeite, e vou juntar as couves. Vou levantar a fervura essas couves durante mais ou menos 5 minutos. Vou deixar cozer durante 5 minutos. 5 minutos depois, eu vou agora escorrer essas couves. É para depois saltear. Pronto, já escorri a água e vou deixá-las agora escorrer aqui um pouco. Agora aqui a farinha, eu vou juntar um pouco de colorau. E vou passar os pork chops. Então vai. Sacote o excesso da farinha.
Pronto, tenho aqui um esquite. Quando eu tenho fruta na fruteira, eu fico sempre com mosquitos aqui em casa. Principalmente quando há bananas e maçã. Pronto, eu vou passar todos aqui e depois eu mostro. Agora aqui à frigideira, eu vou juntar azeite, e vou juntar os pork chops, vou pôr o lume no meio, cá para não queimar. Pronto, eu vou fritar agora isso devagarinho, em lume branco. Pronto, agora vou fritar do outro lado, sempre baixinho. Do you miss the taste of fresh, authentic Portuguese seafood? The Azorian serves only the freshest seafood, prepared in traditional Portuguese styles. Come in and try some out for yourself. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Agora aqui a tigela que pus os porquichops de vinhedos. Eu vou juntar um pouco do caldo de galinha. E vou juntar também o vinho branco. E vou juntar um pouco da farinha maisena. Eu amido de mim. Cá tem que soar o molho. Farinha maisena em inglês, a cornstarch. Estes pork chops, se não quiserem fazer o moo, podem comer só assim frito. Podem fazer puré de batata, podem fazer batata frita, vegetais, como quiseram. Eu decidi a fazer moo. E vou acompanhar com a couve salteada e batata doce. As couves de making sal, batata doce também foi. Na foi de making sal, foi do terreno que a gente faz, um bocadinho de terreno. Que já estou fazendo. Eu ia fazer, eu temperei 5 porkchops, mas eu vou fazer só 4, eles estão bem grandes. Agora aqui vou juntar um pouco de manteiga de vaca. Isso foi da farinha que eu pus no porkchop. Vou juntar aqui a cebola. Não, a cebola não. A cebola é para... Eu ia juntar a cebola, mas a cebola é para as couves. Eu vou juntar a alho. O resto foi do alho temperado. Os porquichados. Vou fritar um pouco.
Este molho é, que eu estou fazendo para aqui, pois porque sabes, é molho de alho com manteiga, ou de manteiga com alho. Pronto, depois de alheirar um pouco o alho, eu vejo então o vinho branco e o caldo de galinha. Quem não tiver o caldo que eu usei, pode usar. Podem pôr mais um pingo d'água, um pouco d'água e um quenor de galinha. Mas eu sei que no estrangeiro há esse chicken stock. Pode ser chicken stock ou beef stock, nem interessa. Pronto, agora vou deixar ferver. Depois de começar a ferver, o molho está bem. Prova-se de sal. Está muito bom. Vou juntar agora os pork chops aqui. Pronto. E eu vou deixar então agora cozer um pouco durante mais ou menos uns 10 minutos. Rega-se os pork chops de vez em quando. Este molho está muito saboroso. Tem o sabor de limão. Tem um sabor de bastante alho. Que eu gosto. Gosto muito de alho. Pronto. Vou continuar a cozer e a depois eu mostro. 10 minutos depois, os pork chops estão prontos. Vou acabar por pôr um pouco de salsa picada. Okay. Agora vou fazer as couves. Para fazer as couves salteadas, vou pôr aqui na frigideira de ferro um pouco de azeite. E vou juntar o bacon. Frita o bacon. Vou juntar o alho laminado. Alho fresco. O alho já deste ano. Vou juntar também a cebola. E vou saltear um pouco. Vou juntar também a pimenta. Pimenta na malagueta, dá um sabor muito bom neste peixe. Como sabem, quando a gente faz frigideira,
É tão bom comer o frigideiro com a pimenta em cima das coisas. Pronto, agora vejo ensar as coisas. E agora aqui vejo entrar o peito do caldo de galinha, o caldo de frango. Vou deixar cozer aqui mais um pouco. E as nossas couves salteadas estão prontas. Aqui está um prato que é uma maravilha. Pork chop. Em molho cremoso com alho e manteiga. Para acompanhar couves salteadas e batata doce. Podem acompanhar com aquilo que gostaram. Batata frita, puré de batata, pode ser uma massinha, o que quiseram. Para acompanhar também tem aqui um copo de vinho tinto para o marido. Aqui estão os pork chops. E aqui as couves. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para deixar saber quando eu ponho os meus vídeos para fora e para receberem as notificações. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada. The Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here.